A paz do Senhor Jesus, irmãos. Boa noite, boa quinta-feira à noite, né? Já, né? Boa noite de quinta-feira, melhor dizendo, para todos vocês. Que bom que nós podemos estar juntos novamente, né, irmãos? Nesse tempo aí de isolamento social, pelo menos, graças a Deus, nós temos as redes sociais que nos aproximam, né? Que bênção, verdade, né? Que bom. Já pensou se a gente tivesse que passar por essa pandemia sem as redes sociais para a gente estar junto, né? Daria conversando? Quase 5 meses, né? Sem se ver. Aí seria bem mais difícil, né, irmãos? Mas graças a Deus, né? Que bom. Que bom que vocês estão conosco. Deixa eu... Eu vou aqui quebrar um pouquinho a formalidade, né? Porque de quinta-feira é o culto, né? Mais formal, mas eu vou quebrar um pouquinho a formalidade aqui para falar, né? Aqui, ó, os irmãos que já estão escrevendo aqui. Eu vou citar os irmãos que escreveram, que deixaram a paz do Senhor, que deram uma boa noite para nós aqui, tá bom? Então, se você não fez isso ainda, faça aí. Se puder curtir a nossa live, compartilhar, faça isso. Olha, a irmã Beth, Anis Celote, né? Lá da nossa igreja, já está com a gente. O Marcos Amaral. A Jaiane Remígio está com a gente hoje. Que legal, Jaiane, ter você com a gente, né? Está dando boa noite aqui. A nossa querida irmã Maria Lourdes, sempre conosco, né? O Marcos, eu já falei, né? Marcos Amaral. Sim, o Mário Nita. Deve estar com a Midori lá, né? É. A Rauri Sesquim também tem sido uma companheira fiel nossa aqui, né? O Carlão. Ô, Carlão, boa noite, boa paz. Boa noite. Jandira Fonseca, boa noite. Ah, quem mais? Deixa eu ver quem mais comentou aqui. A Angelina, ó. Boa irmã noite, Angelina. Cadê o irmão Aimone? Deve estar aí, né, Angelina? Com você, do seu ladinho, né? A Shelley Chamlete também está com a gente. Essa também é fiel, hein? É, uma irmã querida, né? Interessante que a gente não conhece ela Nem pessoalmente, conhece, né? Conhece ela só pessoalmente pelo, ainda pelo não, Facebook, mas... né? Mas já nos conhecemos aqui pelas redes sociais. Ó, a Elisa está com a gente, né? Tem um sobrenome difícil aqui, Mantuanelli. É mãe do manto. É. A Ana Cristina Rodrigues também está com a gente, também tem acompanhado algumas lives, né? Ó, Carlos Damásio, boa noite. Fiquem aí com a gente, irmãos. Hoje eu tenho uma palavra maravilhosa para vocês nessa noite, hein? Tá? Tem uma palavra aqui espetacular para compartilhar com vocês. A irmã Maria Pinto está com a gente, ó, lá de Cabo Verde. Que horas são aí, irmã Maria Pinto, em Cabo Verde? Deve ser, acho que é mais tarde lá, né? A Márcia Tufaniuk, é isso? Eu não sei falar esse nome. Irmã Fátima, que saudade da irmã Fátima, né? Pra quem não conhece a irmã Fátima, é a irmã do abraço, né? Que aquela não pode irmã... dar mais abraço, né, agora. Aquela irmã que a gente chega na igreja, ela dá aquele abraço aquele gostoso. Aquele sorriso, aquele abraço. Tá. A Jandira Fonseca, Simone, ela é a esposa do pastor Adriano, lá de Cabo Verde também, né? A Jandira, eu estive lá, jantei com ela, com o esposo dela lá em Cabo Verde, né? Uhum. Que legal, Jandira. Uhum. Na época eles não tinham filhos, agora parece que já tem... Opa, deu uma travadinha, já voltou, né? Quem mais está aqui, ó? Então, Jandira, ele, né? Com ela. Desculpa, o Aimone está com ela, né? Desculpa. Ó, lá em Cabo Verde já são 22 horas, hein? 10 horas da noite lá. Os irmãos já estão com a gente. Deixa eu ver quem mais aqui. Enfim, vocês, né? Ó, a Márcia disse que o abraço mais gostoso da igreja é da irmã Fátima, não é isso, Márcia? Acho que é isso que você quis dizer, né? Que temos muita saudade. Legal, muito bem. Deixa eu ligar aqui no Instagram também, para os irmãos que quiserem participar conosco no Instagram, né? Vamos lá, gente. Vai ser uma noite abençoada, hein? Uma noite de alegria, né? Na presença de Deus, de comunhão, mesmo virtualmente. Nós vamos estar em comunhão aqui, tá bom? Se você puder ir compartilhando aí. Ok, estamos ao vivo no Instagram também agora, para os irmãos que quiserem acompanhar pelo Instagram, tá bom? Então, vamos lá. Simone, com a palavra. Amém. Glória a Deus.
É, hoje à tarde eu estava assim, lendo um pouco, aí Deixa eu virar aqui. eu me lembrei desse texto. Até li uma reflexão do Max Lucado, que é uma meditação para cada dia. E eu li hoje sobre a questão do Pai Nosso, né? Eu falei assim, então eu vou falar sobre esse capítulo, né? Um pouquinho. E tá lá em Mateus capítulo 6, tá? É de 7. Opa, peraí. Eu tô perdendo aqui. Mateus capítulo 6, qual que é? Ah, sim, de 9 a 13, tá? É que eu virei a página e me perdi. Mateus capítulo 6, de 9 a 13. Se você puder abrir aí na sua casa, nós vamos ler essa oração tão maravilhosa, né, que Jesus ensinou. Lá em Lucas capítulo 11, de 1 a 4, disse assim que certa feita Jesus estava orando, e quando ele terminou de orar, um de seus discípulos veio até ele e disse assim: Senhor, ensina-nos a orar, como João também ensinou os seus discípulos. E aí Jesus passa a ministrar essa oração ao coração dos discípulos, e ele fala aqui no versículo 9: Portanto, vós orareis assim: Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome, venha o teu reino, faça-se a tua vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia dá-nos hoje e perdoa-nos as nossas dívidas, assim como nós temos perdoado aos nossos devedores. E não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos do mal, porque teu é o reino, o poder e a glória para sempre. Amém. Amém? Então, essa oração é uma oração muito profunda, né? Uma oração que o próprio Senhor Jesus fazia, mas quando Jesus fazia, tinha um significado, né? Uma verdade profunda quando ele entrava em oração diante do Pai. Então, cada palavra aqui, irmãos, tem um significado muito importante. Ele fala, né? Pai Nosso, é como se ele falasse Abba, Paizinho querido, uma oração de intimidade na presença de Deus. E é dessa forma que o Senhor quer que nós entremos na presença dele, dizendo Abba, Pai, Paizinho querido. Essa palavra é uma palavra muito usada pelos judeus, Abba, que quer dizer Paizinho querido, né? Então, quando a criança vai chamar lá o pai, ele chama Abba, Abba. Né? Ele está querendo dizer o quê? Paizinho querido. Então Jesus ele trouxe esse significado através dessa oração. Então, quando nós entramos na presença de Deus, o Abba está presente, né? O Paizinho querido está ouvindo a nossa oração. Que nós possamos trazer significado, santificar o nome do Senhor, dizer: Venha o teu reino, faça-se a tua vontade, faça-se a tua vontade assim na terra como no céu, como na minha vida, né? Jesus mesmo diz, né, num momento mais crucial lá no Getsêmani, ele disse: Senhor, se possível, afasta de mim esse cálice, mas todavia não seja feita a minha vontade, mas a tua vontade. Que nós possamos nos submeter à vontade do Senhor, né? A nossa oração, ela é sempre válida quando nós nos submetemos à vontade do Senhor. Ele fala: dá-nos o pão nosso de cada dia. O nosso Deus é o Deus provedor, o Deus que cuida de nós, né? Ele perdoa as nossas dívidas. Que você possa sempre estar diante dele, buscando perdão, né? Buscando o perdão de Deus sobre a sua vida. É, como nós, né, perdoamos os nossos devedores, perdão diante de Deus, perdão diante das pessoas, né? E ele fala: não nos deixe cair em tentação, mas livra-nos do mal. Possamos buscar, né, para que o Senhor possa nos livrar e nos guardar todos os dias da nossa vida. E dizer a ele: porque teu, Senhor, não o meu, teu é o reino, teu é o poder. Tua é a glória e não a minha para sempre, amém? Então possamos declarar essa oração diante do Senhor de todo o nosso coração. E seguir o exemplo de Jesus, né? A oração do Pai Nosso tinha um significado muito especial e profundo para Jesus. E que nós possamos seguir o seu exemplo, amém? Glória a Deus!
Eu gostaria que você, antes de nós cantarmos um louvor, você fechasse aí os seus olhos, esteja aí buscando ao Senhor. Esse é o tempo que nós separamos para buscar a Deus, então vamos estar assim bem ligadinhos com Ele nesta noite, amém? Senhor Deus maravilhoso, nós te louvamos, Pai, nesta noite. Agradecemos ao Senhor mais uma vez por este dia, pela oportunidade de estarmos aqui, Senhor, junto com os nossos irmãos, para buscarmos a presença de Deus. Ó, Abba Pai, Paizinho querido, assim como nós fizemos, ó Pai, esta meditação nesta noite, que possamos entrar na sua presença para glorificar o teu nome, para dizer, Abba Pai, Paizinho querido, o Senhor é bem-vindo, o Senhor é essencial para nós. O Senhor tem um significado profundo na nossa vida, o Senhor é a razão da nossa existência, o Senhor é aquele Paizinho querido que tem cuidado de nós, que tem segurado nas nossas mãos, que tem nos conduzido dentro dos seus caminhos, dentro da sua vontade, que tem protegido as nossas vidas, suprido as nossas necessidades. Esse é o Abba que nós servimos, que nós adoramos. Nós engrandecemos o teu nome, Senhor, nesta noite e somos gratos mais uma vez por estarmos na sua presença. Assim nós cremos e assim nós oramos em nome de Jesus. Amém? Vamos cantar ao Senhor? Deixa o céu descer.
Aleluia, Jesus, glória a Deus. Nós te louvamos, Senhor, nesta noite. Abba, Pai, Paizinho querido, nós sabemos que a Tua presença está conosco. Nós sabemos que o Senhor está, Senhor, neste lugar. O Senhor está em todos os lugares. Diante daqueles que te buscam e invocam o teu nome, o Senhor se faz presente. Aleluia. Amém. Glória a Deus. Aleluia. Que o Senhor nos abençoe nesta noite. Amém? Amém. Amém, queridos irmãos. Glória a Deus, né? Que louvor lindo, né? Louvor maravilhoso. Podemos aqui sentir a presença de Deus, né? Entre nós, né? Nós aqui, você aí na sua casa. Graças a Deus. Irmãos, sem mais demoras, vamos compartilhar a palavra de Deus nesta noite. Eu quero te convidar a abrir comigo a sua Bíblia. O Senhor colocou no meu coração o desejo de compartilhar com vocês um texto que eu sei que eu mesmo já preguei várias vezes nesse texto. Talvez alguns irmãos se lembram de ter me ouvido pregando nesse texto, que é a parábola dos talentos, né? A parábola dos talentos está em Mateus capítulo 25, tá? Do versículo 14 em diante. Então, se você puder ficar com a sua Bíblia aberta, em Mateus capítulo 25, do versículo 14 em diante, seria bom para você acompanhar. Por que que eu vou compartilhar novamente essa parábola com vocês, né? Como eu disse, eu já preguei várias vezes essa parábola, já li diversas vezes, mas a palavra do Senhor se renova, né? Hoje eu terminei de ler esse livro aqui, eu falei algumas vezes para os irmãos que eu estava lendo esse livro aqui, Jesus, o Homem Mais Sábio que Já Existiu, né? Do Stephen K. Scott, né? E ele falou dessa parábola aqui nesse livro de uma maneira tão interessante, tão relevante, até com uma abordagem assim tão diferente, tão impactante, que eu gostei tanto, que eu gostaria de compartilhar com vocês nesta noite esta palavra, tá? Então nós vamos começar lendo o texto bíblico. Eu até quero ler aqui, gente. Hoje eu vou fazer um pouquinho diferente. Eu vou ler na nova tradução na linguagem de hoje, tá? Vou ler esse texto, não na versão Almeida Revista e Atualizada, como eu sempre leio, mas eu vou ler aqui na nova tradução na linguagem de hoje. Olha só como a linguagem de hoje traduz esse texto aqui pra gente. É Mateus 25, versículo 14. Diz assim: Jesus continuou. Jesus estava contando algumas parábolas, né? Aí diz assim, Jesus continuou: o reino do céu será como um homem que ia fazer uma viagem. Ele chamou os seus empregados e os pôs para tomarem conta da sua propriedade. E lhes deu dinheiro de acordo com a capacidade de cada um. Então note, deixa só fazer um parênteses aqui, que na Almeida, Revista e Atualizada, fala talentos, né? Aqui traduz dinheiro, porque é mesmo dinheiro, talentos são dinheiros, é uma referência a dinheiro, tá? Talentos lá é uma referência a dinheiro mesmo, é que às vezes a gente pensa em talentos como um talento natural, né, que a pessoa tem, não, mas no original, o sentido, né, no original grego, é dinheiro mesmo, tá? Então, tanto que a nova tradução aqui na linguagem de hoje já diz que esse patrão, né, lhes deu dinheiro de acordo com a capacidade, olha, vai pegando os detalhes, de acordo com a capacidade de cada um. Ao primeiro, deu 500 moedas de ouro, né? Lá na outra tradução diz 5 talentos, né? Aqui diz 500 moedas de ouro. Ao segundo deu 200 e ao terceiro deu 100. Então foi viajar. O empregado que tinha recebido 500 moedas saiu logo, fez negócios com o dinheiro e conseguiu outras 500. Verso 17. Do mesmo modo, o que havia recebido 200 moedas, conseguiu outras 200.
Mas o que tinha recebido 100 moedas saiu, fez um buraco na terra e escondeu o dinheiro do patrão, né? Então veja, isso aqui, gente, é uma parábola que foi Jesus que contou, que são palavras de Jesus, tá? Jesus que contou essa parábola aqui, ok? Uma parábola, lembre-se que uma parábola é uma história fictícia, né? É uma criação, Jesus era muito criativo, ele criou uma história para ensinar algumas verdades espirituais. Então, continuando aqui, ó, verso 19. Depois de muito tempo, o patrão voltou e fez um acerto de contas com eles, com os empregados. O empregado que havia recebido 500 moedas chegou e entregou mais 500, dizendo: o senhor me deu 500 moedas, veja, aqui estão mais 500 que eu consegui ganhar, né? Muito bem, empregado bom e fiel, disse o patrão. Você foi fiel negociando com pouco dinheiro, e por isso vou pôr você para negociar com muito dinheiro, né? Venha festejar comigo. Aí a mesma coisa se deu com o funcionário, com o empregado que tinha recebido 200 moedas, tá? A mesma coisa. Ele tinha multiplicado, né? Ele disse para o patrão: você me deu 200, eu consegui outras 200, né? E aí as mesmas palavras que o patrão falou para o primeiro empregado, falou para o segundo também, tá? E aí o verso 24 diz aqui: aí o empregado que havia recebido 100 moedas chegou e disse: eu sei que o senhor é um homem duro, que colhe onde não plantou e junta onde não semeou. Fiquei com medo e por isso escondi o seu dinheiro na terra. Né? Enterrou o talento, né? Como diz na outra passagem. Escondi o seu dinheiro na terra. Veja, aqui está o seu dinheiro. Qual foi a palavra do patrão para esse terceiro empregado? Empregado mau e preguiçoso, disse o patrão. Você sabia que colho onde não plantei e junto onde não semeei. Por isso você devia ter depositado meu dinheiro no banco. E quando eu voltasse, eu receberia com juros, né? O patrão falou, você deveria pelo menos ter deixado com os banqueiros. Né? Você não multiplicou, você não multiplicaria o dinheiro como os outros, mas pelo menos se você tivesse deixado com os banqueiros, eu pelo menos os juros eu ia receber. Né? E aí, já estamos terminando aqui a leitura da parábola. Aí, continua aqui. Depois, virou-se, o patrão virou-se para os outros empregados e disse: tirem dele, desse que tinha recebido 100 moedas, tirem dele o dinheiro e deem ao que tem 1.000 moedas. Porque o primeiro tinha recebido 500 e tinha obtido mais 500, né? Então, tirem dele o dinheiro e deem ao que tem 1.000 moedas. Porque aquele que tem muito receberá mais e assim terá mais ainda. Mas quem não tem, até o pouco que tem será tirado dele. E joguem fora na escuridão o empregado inútil. Olha o que o patrão falou aqui. Joguem fora, né? Na escuridão o empregado inútil. Ali ele vai chorar e ranger os dentes de desespero, né? Então aqui, na verdade, até esse autor que eu vou ler aqui algumas frases dele também, ele coloca, né, gente, que é como se esse terceiro empregado aqui, ele foi despedido, né? Ele foi mandado embora, porque ele não foi eficiente, tá? Então veja, essa parábola aqui, eu vou me basear aqui nessa interpretação que esse autor dá aqui, que eu achei muito interessante, muito atual, né? Muito atualizada, e que está ligado, né, ao sentido mesmo que Jesus quis dar a essa parábola, né? Porque Jesus falou de dinheiro, ele falou de empregado, ele falou de patrão, né? Então veja, esse autor aqui, o Steven, ele fala assim, que a medida do nosso êxito, né, gente? A medida do nosso êxito, do sucesso naquilo que nós empreendemos, a medida do nosso êxito, do nosso sucesso, está relacionada à importância
da missão que nós empreendemos e a eficácia com que nós realizamos. Então veja, nós já temos falado isso várias vezes, né? Deus tem uma missão para cada um de nós. Deus tem uma missão específica, gente, para cada um de nós. A gente fez algumas lives algumas semanas atrás falando do propósito, né? Deus tem propósito, né? A gente até se baseou naquele livro Uma Vida com Propósitos. Deus tem um propósito para a sua vida. Deus tem uma missão para a sua vida. E aí sempre vem aquela pergunta, você já sabe qual é a missão que Deus tem para a sua vida? Qual é o propósito que Deus tem para a sua vida? Por que é que Deus permitiu que você viva na face dessa terra? Você já sabe o que Deus espera que você faça? Então veja, a medida do nosso êxito está relacionada à importância da missão e à eficácia com que nós realizamos. Por quê? Porque uma pessoa pode receber uma missão e não realizar. Aqui nessa parábola nós temos dois empregados que receberam, né, os três receberam a mesma missão, que era cuidar dos recursos do patrão, né? Tá certo? Um recebeu mais, né, que os outros dois, cada um recebeu de acordo com a sua capacidade, mas a missão de cada um deles era trabalhar aquele dinheiro, era multiplicar aquele dinheiro, tanto que os dois primeiros dobraram a quantidade de dinheiro. E o patrão elogiou eles. E o terceiro, né? O terceiro enterrou, né? Ou seja, ele foi ineficaz. Ele recebeu uma missão, mas ele foi ineficaz. Então, o nosso êxito na nossa vida, irmãos, está ligado ao quê? Está ligado à importância da missão e ao nosso êxito em realizar essa missão. Né? Então, a gente tem que fazer duas perguntas aqui. Primeiro, você sabe qual é a missão que Deus tem para você? Segundo, você está sendo eficaz nessa missão que Deus te confiou? Você está sendo eficaz ou ineficaz na missão que Deus te confiou aqui na face da Terra? Porque, gente, você não está aqui só para passear. Você não está aqui... Acho que o Rick Warren que diz isso, né? Você não está aqui só para gastar oxigênio, água, né? Para usufruir dos recursos naturais e não dá nada em troca, não dá nenhuma contribuição. Você está aqui por um propósito. Você está aqui na face dessa terra com uma missão de Deus para a sua vida. Qual é a missão que Deus tem para a sua vida? Você está sendo eficaz no cumprimento dessa missão? Né? Então veja, olha só como que o autor aqui, o Stephen, ele coloca essa parábola. Eu gostei das palavras, dos termos que ele usou. Ele diz assim, Jesus nos fala de um empresário, né, que precisa fazer uma longa viagem. Né? Um empresário que precisa fazer uma longa viagem. E deve deixar a administração dos seus investimentos na mão de três gestores de fundos. É uma linguagem meio atual, né? Mas se encaixa perfeitamente na parábola. Né? Um empresário que precisava fazer uma viagem e ele deixa a administração dos investimentos, porque é isso mesmo, a parábola inclusive usa dinheiro, é dinheiro, investimento. Ele deixa a administração dos investimentos dele na mão de três gestores, né? Ok? Três gestores de fundos, tá? Então, olha só os detalhes da parábola, os fatos da parábola. Olha que interessante. Esse empresário, tá? Ele alocou o dinheiro conforme a capacidade de cada gestor. Então, para um ele deu 5 talentos, para outro ele deu 2, para outro ele deu 1. Ou usando a tradução na linguagem de hoje, para um ele deu 500 moedas de ouro, para outro ele deu 200 moedas de ouro, para outro ele deu 100 moedas de ouro. Segundo a capacidade de cada gestor. Por quê? Porque aquele empresário conhecia os seus funcionários.
Ele sabia a capacidade de cada um. Então ele distribuiu os recursos de acordo com a capacidade de cada gestor, né? Então ele deu a maior quantia ao gestor mais capaz, ao segundo um pouco menos e menos ainda ao terceiro, né? E aqui, gente, é uma coisa, essa palavra sempre vem ao meu coração, tá? Eu vou falar uma coisa aqui para vocês, que eu não sei nem se eu deveria falar, mas eu vou falar. Né? Simone está do meu lado aqui, ela fica rindo aqui, viu, irmãos? O que que acontece? Irmãos, a gente tem muito essa coisa de se comparar, né, com os outros, né? É uma coisa que às vezes a gente não quer fazer, mas a gente é quase que automático, né? Você se comparar com outras pessoas, né? E assim, eu vejo que Deus, né? Deus tem abençoado a minha vida, graças a Deus, a vida da Simone, né? Até nesse tempo de pandemia aqui, a gente começou a fazer essas lives meio despretensiosamente, mas a gente tem, graças a Deus, alcançado muita gente, né? A gente tem alcançado muita gente, a gente tem compartilhado em grupos, né? Aí no Facebook, tem algumas lives que, por exemplo, a live do Dia dos Namorados, né? Essa acho que foi a que mais, que mais teve alcance, né? A gente teve mais de 4 mil visualizações naquela live, né? E, enfim, a live de hoje já teve acho que quase 2 mil visualizações, a live de hoje de manhã. Então Deus tem abençoado a gente, né? Mas ontem eu comecei a ouvir, né, um pastor, também não vou citar o nome dele aqui, um pastor que está nas redes sociais, e eu comecei a ver, né, a qualidade das lives dele e o número de visualizações enorme. Aí, que a gente faz? A gente começa já a se comparar. Aí dá até, às vezes, se você não tomar cuidado, dá até um desânimo. Puxa vida, eu tô aqui. Eu tô com 1.000 visualizações, ele tá com 20 mil, com 50 mil, né? E a gente começa, às vezes, se não tomar cuidado, a gente começa a se depreciar. Quando a gente começa a se comparar. Mas hoje pela manhã, interessante, eu acordei e Deus trouxe essa parábola ao meu coração. Olha como é um texto que eu já li dezenas de vezes, já preguei inúmeras vezes. Mas o Espírito Santo traz ao nosso coração. Porque, irmãos, a gente tem que entender isso. Cada um tem a sua capacidade. Deus, ele distribui os talentos de acordo com a capacidade, né? O que eu não posso fazer é enterrar o meu talento. Foi o que Deus falou. Deus falou para mim, você não pode enterrar o seu talento. Trabalha com o que eu te dei. Eu não estou te dando 50 mil, eu estou te dando 1.000. Mas trabalha com isso, não enterra esse talento. Não importa, né, se você não está conseguindo a marca do outro. Porque pro outro eu dei mais talento do que eu dei para você. Porque é assim, irmãos. Eu sempre digo isso. Você sempre vai encontrar pessoas que são mais capazes do que você. E você sempre vai encontrar pessoas que estão um pouco atrás de você, né? Então, você nunca pode se depreciar olhando para quem está à sua frente e nem pode se orgulhar olhando para quem está atrás de você, achando que você é melhor que o outro. Nem ache que você é inferior do que está à sua frente, nem que você é superior ao que está atrás de você. Acontece que as pessoas têm capacidades diferentes. E Deus dá os talentos, o dinheiro, né, conforme a passagem aqui, de acordo com a capacidade de cada gestor. Então, o que você tem que fazer? Você não tem que ficar preocupado com quanto você recebeu. Você tem que ficar preocupado em não enterrar isso daí, né? Você tem que ficar preocupado em multiplicar, né? E pela graça de Deus, é isso que a gente está tentando fazer, né? Eu e a Simone aqui, a gente está tentando fazer isso, né? É um novo tempo, irmãos. É um novo tempo na maneira de funcionamento até da igreja. Vai ser um novo tempo, né? Eu estava ouvindo esse pastor que eu citei, ele estava dizendo uma coisa que eu achei super interessante. Ele disse que
Um especialista aí disse para ele que a igreja nunca produziu tanto para a internet como nesse período da pandemia, né? Nunca a igreja produziu tanto conteúdo para YouTube, Instagram, Facebook, para outras plataformas. Nunca a igreja produziu tanto conteúdo como dessa vez, em 4, 5 meses. Por quê? Porque os pastores tiveram que se comunicar com as suas ovelhas, né? Eu, por exemplo, nunca tinha feito live desse jeito, gente. A gente fazia a transmissão dos cultos lá na igreja, ao vivo, né? O Samuel, o Carlão lá trabalhando, transmitiu ao vivo as pregações. Mas assim, nesse formato que a gente está fazendo, a gente nunca tinha feito. E olha quantas. Eu já perdi a conta de quantas lives a gente fez nesse período. Foram muitas lives, né? Foram dezenas de lives, né? Então veja, o que que a gente tem que fazer, né? A gente não tem que ficar preocupado porque o outro consegue mais visualizações do que eu, né? O que o Senhor falou para mim foi isso. Estou abrindo meu coração aqui para vocês. O que o Senhor falou é o seguinte: você não pode enterrar o seu talento. Pega os talentos que eu te dei e multiplica. Você não recebeu mais. Voltamos, né? Então é como se o Senhor tivesse falado comigo assim: você não recebeu 500 moedas, você recebeu 200. Então trabalha essas 200. O que você não pode é enterrar. Então, é isso que eu pergunto. Eu quero trazer essa palavra para você nessa noite. O que que você tem feito? O que que você tem feito com os talentos que Deus tem te dado, irmão? Com as moedas que Deus tem te dado, né? Para você administrar, né? Olha, vamos lá. É interessante aqui também que o patrão, né, deu-lhes uma missão específica com um prazo definido, né? Era uma missão específica, muito clara e com prazo definido, que era quando ele voltasse, né? Administrar o dinheiro pelo período em que estarei viajando e obter os melhores resultados possíveis. Essa era a missão, com o prazo estipulado. Irmãos, e Deus também, ele estipulou um prazo para a gente, né? Que é o tempo da nossa vida, irmãos. Não é? É o tempo da nossa vida. Você tem um prazo para cumprir a missão que Deus te deu. Não é? Você tem uma missão específica que você tem que descobrir qual é essa missão. Não é? E você tem um prazo definido, que é o seu tempo de vida aqui na face da Terra. Não é? Então, descubra a missão e comece a colocar em prática essa missão. Porque o prazo está definido, a gente não sabe quando que é, né, que Deus vai nos recolher. Mas esse é o seu prazo, esse é o meu prazo, né? Outra coisa, ó, quando ele voltasse, né, quando o patrão voltasse, cada um dos gestores deveria prestar contas, olha aí, prestar contas do seu sucesso individual no cumprimento da missão, né? E nós vamos ter de prestar contas também para o nosso Deus. É? Nós vamos, um dia nós vamos comparecer diante do Senhor e nós vamos ter que prestar conta diante dele, não é? E olha só que interessante, o primeiro e o segundo, o gestor, eles dobraram o valor do investimento. Eles dobraram. O que recebeu 500 moedas foi para 1.000. O que recebeu 200 foi para 400. E o que recebeu 100, não. Não é? O terceiro gestor, ele enterrou e devolveu as 100 moedas. Né? Esse autor aqui, o Steven, ele diz o seguinte: o terceiro não assumiu risco algum, não fez qualquer esforço e não gerou nenhum retorno. Irmão, tem muita gente vivendo assim na face da terra, viu? Tem muita gente, tem muito crente, muito cristão vivendo assim. Não assume risco nenhum, não se compromete com o reino de Deus, não se compromete com a obra de Deus, né? Não faz qualquer esforço,
Não gera nenhum tipo de retorno na obra de Deus. Deus te deu a salvação em Cristo Jesus, te resgatou do inferno. Você vai passar a eternidade na presença de Deus. Deus tem te dado saúde, tem te dado dons, talentos, habilidades. E você vai fazer o quê? Você não vai assumir risco nenhum? Você vai apenas ficar empurrando com a barriga? Você não vai fazer qualquer esforço, você não vai gerar nenhum retorno para Deus, para o reino de Deus, para a obra de Deus. Você não vai investir até mesmo recursos financeiros na obra de Deus que Deus tem te dado. Você não vai investir tempo, você não vai investir energia, você não vai investir talentos, habilidades, o potencial que Deus tem te dado, você não vai investir nada no reino de Deus. Você vai simplesmente enterrar isso. Então veja, gente, é muito forte, né, essa parábola aqui. Olha só, os dois gestores que dobraram o investimento, os dois que dobraram o investimento, foram generosamente recompensados. Por que que eles foram recompensados? Não é? Porque o patrão elogiou eles. Né? Elogiou eles e falou: entra na festa, nós vamos fazer uma festa para festejar isso daí. Então eles foram recompensados, eles foram elogiados e foram promovidos. Eles foram reconhecidos, né, por terem usado a sua capacidade para multiplicar. E é o que vai acontecer conosco, né? Se nós utilizarmos bem a vida que Deus tem nos dado, os recursos, os talentos, as habilidades, os dons, se nós usarmos bem, nós vamos ser recompensados pelo Senhor naquele dia, né? Nós vamos ser elogiados, promovidos, reconhecidos, né? E olha, e tem mais, hein? O gestor que teve o melhor desempenho, que foi o primeiro, ele ainda recebeu um bônus. Ele coloca aqui, né? Recebeu um bônus, por quê? As 100 moedas daquele que tinha enterrado foram para ele. Ainda recebeu um bônus. Né? Agora, o terceiro gestor, né, em vez do patrão elogiá-lo, em vez do patrão recompensá-lo, o patrão o chamou de negligente e mau e o demitiu. Manda ele embora, né? Olha só. E joguem fora na escuridão o empregado inútil. Ali ele vai chorar e ranger os dentes de desespero. Então, o empregado aqui que não foi um bom gestor, né, o que que o patrão fez? Chamou ele de negligente, de mau, aqui na linguagem de hoje diz de preguiçoso, né, e o demitiu. Né? Tô lembrando aqui até daquele reality show lá, né, do que o empresário dizia lá, né, você está demitido, né? Acho que era o Justus, né, Roberto Justus. Que fazia, né? Irmãos, é muito sério isso daqui, né? Será que nós vamos ser esse aqui, esse terceiro gestor aqui, que enterra os nossos talentos? Olha os erros dele. Vamos ver aqui os erros, né? Vamos ver os erros críticos desse terceiro gestor. Primeiro erro desse terceiro gestor, que a gente não pode repetir, é o seguinte: era uma mentalidade de direito adquirido. Esse terceiro gestor que enterrou o talento, que não multiplicou, ele tinha uma mentalidade de direito adquirido. Ele considerava o seu emprego lá, o emprego que ele tinha, daquele empresário, daquele patrão, ele considerava o seu emprego uma garantia absoluta. Achava que era suficiente estar presente no local de trabalho. Não acreditava que seu emprego e seu futuro dependiam do seu desempenho. Gente, quando eu li isso aqui, sabe o que eu lembrei? Não quero ofender ninguém, tá? Mas eu lembrei de certos funcionários públicos. Não estou falando de todos, estou falando de certos funcionários públicos. Porque tem uns funcionários públicos aí que é assim, é uma mentalidade de direito adquirido, né? Considerava o seu emprego uma garantia absoluta. Achava que estando lá no local de trabalho estava bom. Não precisava nem se esforçar, não precisava. Não é fazer o seu melhor, dar o seu melhor. Não é? Então, esse foi um erro que a gente não pode ter. Se nós queremos ter êxito, irmãos, na nossa vida espiritual e até em outras áreas da vida também, né?
Isso vale para a vida conjugal, né? Ah, já estou casado mesmo, né? Já estou casado. Não importa se eu vou ficar gordo, se eu vou ficar, né? Se eu vou Barrigudo. ficar barrigudo, se eu vou ficar feio, descabelado. Vocês estão vendo como eu estou ficando cada dia mais bonito, gente? Se acha, Tony. Né? Ó, a Simone não quer que eu tire mais a barba, irmãos, né? Ela nunca gostou de barba, agora ela não quer mais que eu tire a barba, porque eu tô charmoso, tô bonito, né? Cabelo bem arrumadinho, tá certo? Vamos descontrair um pouco aqui, né, irmão? Descontrair um pouco aqui, senão. Então veja, irmãos, é isso, né? Você não pode ter essa mentalidade de direito adquirido. Ah, eu já tô casado. Ah, esse já tô garantido no meu trabalho. Ah, esse ministério que eu tenho na igreja aqui, ninguém vai tirar de mim, o pastor não vai tirar de mim, mesmo que eu não fizer bem feito, né? Questão não é essa, né, irmãos? Nós fomos chamados para fazer o melhor para Deus. Nós somos. Nossa missão, irmão, é ser o melhor marido, ser o melhor esposo, o melhor pai, a melhor mãe, né? O melhor gestor lá do ministério que Deus tem colocado na nossa mão lá na igreja, sabe? Nós somos chamados para isso, né? Olha, quer ver outro erro desse terceiro gestor aqui? O outro erro dele foi esforço mínimo e desempenho sem brilho. Esforço mínimo, De né? qualquer jeito. Ao contrário dos gestores que investiram ativamente durante meses, porque os dois primeiros, ó, ativamente, o texto diz que imediatamente o patrão saiu para viajar, eles já imediatamente eles foram negociar o dinheiro, né? Então, ao contrário desses dois primeiros que investiram ativamente durante meses, o terceiro não fez esforço algum para aumentar as posses do patrão. E aqui, gente, o nosso patrão aqui, né, é uma parábola, mas para ilustrar é Deus, né? Que esforço que a gente está fazendo? O terceiro não fez esforço algum para aumentar as posses do patrão. Ele escondeu o dinheiro e não pensou mais no assunto. Olha só essa parte. Ele recebeu abrigo, refeições e salário durante todo aquele tempo, embora nada tenha feito para merecê-los. Por isso que eu lembrei aqui, irmão, desculpa, né? Não estou generalizando, porque talvez tenha alguns funcionários públicos aí que estejam me ouvindo. Mas geralmente parece os funcionários públicos aqui, em alguns setores aqui, em algumas repartições públicas aqui no Brasil. Recebe abrigo, refeição, salário, mas não produz nada. Não produz nada. Tem gente que vive a vida assim, gente. Esse terceiro aqui. Ele ia todo dia no trabalho, ele achava que só ele estar lá já estava bom. Ele tinha abrigo lá, ele tinha refeição, ele tinha salário em dia, mas ele não fazia por merecer, né? Ele não fazia por merecer. Até esse autor aqui, ele fala que ele estava roubando o salário dele, né? E aí o patrão não apenas o chamou de negligente, mas também de mau, né? E aí, olha só a aplicação que esse autor faz aqui. Quando simplesmente comparecemos na vida e só fazemos o suficiente para tocar o barco, né? Nos comportamos dessa mesma maneira, gente. Né? Tem muita gente que está vivendo assim, irmãos. Olha, nesse tempo agora de isolamento social, esse tempo foi um tempo de grande oportunidade, gente. Grande De oportunidade. teste. Né? E de teste também, diz aqui a minha assessora. Teste Né? na vida dos crentes. Um teste, mas assim, foi um tempo de grande oportunidade. Quantas oportunidades! Né? O pastor Marcos Duarte, né? Nosso pastor lá em Rolim de Moura, lá do Avivamento Bíblico, ele faz todo dia de manhã o maná do amanhecer. Né? E ele estava ministrando em um dos manás, no centésimo, ele contou o testemunho que ele nunca alcançou tanta gente no ministério dele como nesses 100 dias, nos primeiros 100 dias. Agora já tem, acho que 130 quase dias, né? Então é isso, aproveitou a oportunidade, gente. Teve gente que aproveitou só para, sabe fazer o quê? Para dormir, para comer, Assistir né? televisão.
e assisti televisão. Assisti série, ficar no celular. Eu assisti série também, comi também. Mas a gente tentou produzir também, né? Li bastante, né? Li bastante, li livros, né? Tô lendo, Também. né? Vários livros, estudando vários assuntos, né? As lives que a gente está fazendo, tentando se conectar com as pessoas. Então, irmão, tem gente que é assim, né? Olha, eu vou repetir essa frase aqui. Quando simplesmente comparecemos na vida e só fazemos o suficiente para tocar o barco, empurrar com a barriga, né? Nosso comportamento é igual ao desse terceiro gestor aqui. Irmãos, não basta fazer o necessário para manter o nosso lugar só, né? Não, não, não faça só o básico necessário para manter o seu lugar. Nós precisamos fazer um esforço, né, para ter um desempenho que ultrapasse as expectativas, né, do nosso Diligência e Deus, né? excelência. É buscar excelência, né? Buscar excelência. E não só com Deus, mas com o nosso cônjuge, com a nossa família, né? No nosso trabalho, na igreja, em todas as áreas, né? Deixa eu correr aqui, gente. Deixa eu correr aqui. O Instagram daqui a pouquinho vai cair. Mas vamos lá. Olha, outra coisa que outro erro do terceiro gestor aqui, ele desperdiçou tempo e oportunidade, né? Ele desperdiçou tempo porque ele não multiplicou, e a oportunidade, né? E esse autor aqui diz, ele diz aqui, desperdiçamos tempo todos os dias, vivemos como se tivéssemos todo o tempo do mundo, nos ocupando em atividades frívolas, que não geram benefícios duradouros para os outros, nem para nós mesmos, nem para o reino de Deus, né? Os outros dois gestores, eles aproveitaram ao máximo o tempo que dispunham e obtiveram resultados extraordinários. Porque é isso que eu falei. Você vai ler a parábola, diz que imediatamente eles saíram para negociar, eles não perderam tempo, eles não perderam oportunidades. Irmãos, vamos achar as oportunidades, né? Oportunidades para falar do Evangelho, oportunidades para ganhar almas para Jesus. É o que eu estou falando, né? É um novo tempo, irmãos. É um novo tempo, né? As igrejas estão tendo uma grande oportunidade de alcançar muitas pessoas através das redes sociais e pessoas no mundo inteiro. Vocês veem aqui na nossa live, sempre tem pessoas de outros países, sempre tem, né? Agora há pouco, eu não sei se elas ainda estão aí, porque lá já é tarde, mas a gente tinha duas irmãs aí lá da África, de Cabo Verde, agora há pouco com a gente. A gente sempre tem tido aqui pessoas dos Estados Unidos, Da a gente sempre tem França, tido pessoas aleluia. da França, né? Já tivemos gente da Alemanha, já tivemos gente do Japão. Japão, né? Por quê? Porque é uma oportunidade que Deus está dando para a igreja hoje de espalhar a palavra de Deus através dessa estratégia, né? Das redes sociais. Então, nós temos que aproveitar o tempo e as oportunidades, coisa que o terceiro gestor não fez. Ele também, outro erro dele, ele abandonou o propósito do seu emprego, né? Olha só essa parte aqui, é interessante. O autor diz aqui, em sua mente, na mente desse terceiro empregado, o patrão dele existia para o benefício dele, né? Olha aqui, o empregador existia para seu benefício e não que ele trabalhava com o objetivo de gerar benefícios para o empregador, né? Então, às vezes tem muito crente que é assim, ele acha que Deus existe para o benefício dele. Deus existe para o meu benefício. É o gênio da lâmpada, né? Quando eu tiver com algum problema, eu esfrego lá, faço três pedidos e ele me atende. Só esse meio faz que nem o botão de emergência. Botão de emergência, né? Irmão, Deus não é o gênio da lâmpada. Você está aqui para servir a Deus, não é ele para te servir. Esse terceiro gestor aqui, ele achava que o patrão dele estava lá para servir ele. É como eu falei, né? Me desculpa, eu lembrei muito de alguns funcionários públicos que acham que o Estado está lá para servir ele, não ele servir ao Estado, né?
O funcionário público, ele é um funcionário público, ele é um servidor público, ele está lá para servir o público. Mas ele acha que não, que o público está lá para servir ele. Tipo os deputados, por exemplo. Deputados são assim. Eles acham que o Estado está lá para servir eles, e não eles servirem o Estado. Era a mentalidade desse aqui. Ele achava que o patrão tinha que servir ele, e não ele servir ao patrão. E é a mesma coisa, tem muito crente que acha que Deus tá, é o seu servo, Deus é o meu servo. Deus tem que fazer o que eu mando ele fazer, o que eu peço para ele fazer. E não é assim, gente, está invertido. Deus é o Senhor e nós somos os servos. Nós somos os servos, né? Tá? Nós é que temos que gerar benefício para o reino de Deus, né? É, nós fomos contratados com um propósito, né? Como se fossem funcionários. É uma parábola, é uma ilustração, tá? Outra coisa, gente, outro erro aqui, olha, esse terceiro funcionário aqui, ele perdeu a oportunidade de realizar um grande feito e preferiu evitar riscos e acomodar-se, né? Então ele perdeu a oportunidade de realizar um grande feito e preferiu evitar riscos, ele preferiu se acomodar. E aí o autor aqui diz assim, quando nos acomodamos, dando as costas a novas oportunidades de aprendizado e crescimento, estagnamos e nos desligamos dos maiores benefícios da vida. Gente, é fantástico isso daqui. Presta atenção nisso aqui, olha. Quando a pessoa se acomoda, ela está dando as costas a novas oportunidades de aprendizado e crescimento. Né? E aí nós estagnamos, nós nos desligamos dos maiores benefícios da vida. Então, é isso que a gente estava falando. Por exemplo, a gente estava falando agora da época da pandemia e do isolamento. Né? A gente assistiu aqui algumas séries, né? Mas, gente, até... Não vou dizer que foram todas, né? Todas as séries ou todos os filmes que eu assisti, mas muitos a gente até escolhe mesmo para tirar aprendizado para nós. Tirar aprendizado, porque por isso que eu sempre falo, eu gosto muito de assistir série baseada em fatos reais, né? Porque fatos reais é fatos reais, né? Porque quando não é fato real, o diretor, o produtor, ele dirige a história do jeito que ele quiser. Ele inventa, ele leva a história do jeito que ele quiser. Para o fim que ele quiser. Mas quando é fatos reais, se o produtor for fiel aos fatos reais, então ele vai ter que ficar fiel aos fatos reais. E isso é a vida, é a realidade. E aí você aprende muito. Né? Eu assisti uma série também, essa que a Simone falou que assistiu, eu não assisti. Olhos que condenam, né? E essa eu não assisti, mas eu assisti uma aí que é o... Puxa, esqueci mais o nome, mas é a história do O.J. Simpson, aquele jogador de futebol americano que matou a esposa e um outro rapaz que estava com ela. Uma série fantástica, gente, fantástica, vale a pena assistir, tá na Netflix. Mas para você aprender, aprende com a vida, aprende com a realidade. Quanta coisa eu aprendi naquela série. Eu ficava conversando com a Simone, aí eu fui buscar a história real daquelas pessoas, o que aconteceu depois. E a gente vai aprendendo com a experiência das pessoas, com os erros das pessoas, com os acertos das pessoas. Quando você assiste série, né? Assim, você cai mais na real, né? É. Você vê a realidade. Então veja, é isso... Olha, vou repetir aqui, quando nós nos acomodamos, esse que é o problema, a pessoa se acomodar e dar as costas às novas oportunidades de aprendizado e crescimento. Oportunidade de aprendizado e crescimento a gente tem a todo momento. Né? Eu fiz uma reunião com os jovens lá da nossa igreja, no Zoom, né, que a gente faz, aquela reunião no Zoom, e o Adonias, que é o atual líder dos jovens lá da igreja, ele tem reunido toda semana os jovens pelo Zoom, né? E ele me convidou para falar sobre esse assunto de escatologia, né? E eu estava falando lá, e eu me lembro do Adonias, ele falou um negócio que eu achei legal, achei interessante. Ele disse que é mais ou menos o seguinte, que um dia que ele não aprende algo novo é um dia perdido para ele.
né? Que ele estava feliz porque ele tinha aprendido algo novo naquele dia. E, gente, a gente tem que ter essa mentalidade, a gente tem que estar sempre querendo aprender, buscar aprender. Porque quando nós nos acomodamos, esse terceiro gestor aqui era um acomodado. Quando nós nos acomodamos, nós estamos dando as costas a novas oportunidades de aprendizado e de crescimento. Nós estagnamos. Nós nos desligamos dos maiores benefícios da vida, né? Olha, é isso aí. Tem bastante coisa que eu vou ter que terminar, tá? Mas, olha, eu só quero terminar aqui dizendo o seguinte, olha. Sobre os dois gestores, né, que tiveram êxito, eu quero destacar o seguinte, que diligência, o autor aqui fala que diligência, a pessoa ser uma pessoa diligente, determinada, disciplinada naquilo que ela faz, diligência gera êxito extraordinário. A pessoa vai ter êxito extraordinário, né? Para nós sermos bem-sucedidos naquilo que a gente faz, a gente precisa ser diligente, né? Determinado, fazer com excelência, né? Só que ele diz aqui, a diligência não é um bem comum na vida. A diligência não é uma coisa que você encontra fácil na vida das pessoas. É raro. A diligência é uma coisa rara, né? Por isso que a maioria das pessoas está vivendo na média, né? Que a gente fala, né? Na mediocridade, né? Na média, uma vida medíocre, na média. E até ele cita aqui, Simone, abre para mim aí rapidamente, Provérbios 22, 29. Nós vamos ler aqui Provérbios 22, 29. Já estou terminando, gente, tá? Nós já vamos terminar. Quem tiver aqui no Insta, passa aqui para o Face, tá? Nós já vamos terminar. Provérbios 22, 29. Olha só, o que que diz aí nesse texto? Provérbios 22, 29. Lê para mim, por favor. Vês a um homem perito na sua obra, perante rei será posto, não entre a plebe. Aí. Aqui eu tô com uma outra tradução. Você já. O Salomão, tá? Provérbios. Você já observou um homem habilidoso no seu trabalho? A gente poderia colocar diligente no seu trabalho, aí diz o quê? Um homem É, perito, né? perito. Você já viu uma pessoa perita naquilo que ela faz, habilidoso, diligente? Aí Salomão fala, ele vai ser promovido ao serviço real. Ele não vai ficar com a plebe, ele não vai ficar com o povão. Ele vai ser promovido ao serviço real. Por quê que ele vai ser promovido ao serviço real? Porque ele faz com excelência. Porque ele se destaca. Gente, olha, isso aqui tá na parábola, gente. Né? É Bíblia. Eu sei que parece até autoajuda, né? Mas é Bíblia. Jesus mostrou aqui, né? Até esse autor aqui, ele fala que ele leu o livro Uma Vida com Propósito. Ele fala. Eu li, ele diz, eu li o livro Uma Vida com Propósito, é um dos livros que eu mais gostei de ler na minha vida, ele fala. Só que não adianta você saber qual é o seu propósito. Você tem que realizar o seu propósito. O que que adianta a pessoa saber qual é o seu propósito, mas não realizar o propósito? Não colocar em prática o propósito que Deus tem para a sua vida. Tá? Então, olha, já estou encerrando aqui. O que que é diligência? O que que é você fazer as coisas com diligência? Como os dois primeiros fizeram. Os dois primeiros empregados fizeram com diligência. O terceiro foi preguiçoso e negligente. O que que é diligência? O que que é fazer as coisas com diligência, gente? Diligência é uma habilidade que pode ser aprendida. A pessoa não nasce sabendo. Diligência é uma habilidade que pode ser aprendida. Que combina, olha a combinação aqui, presta atenção nisso aqui. Combina persistência, inteligência, planejamento e desempenho de maneira eficiente e eficaz para que um resultado, um bom resultado, um resultado superlativo seja atingido, né? Não consiste, diligência não consiste simplesmente em trabalhar com afinco, mas em trabalhar de forma inteligente.
Porque também tem gente que pode se matar de trabalhar, mas não trabalha de forma inteligente. Então, não vai conseguir ter êxito também no seu, no, naquilo em que está se envolvendo. Tá certo? Então, diligência tem a ver, não é só trabalhar com afinco, isso é importante, mas é trabalhar de forma inteligente. Você tem que ter inteligência. Isso é ser diligente. Inteligência no seu trabalho. Né? Você combinar, então, persistência, inteligência, planejamento, desempenho, né? De uma maneira eficiente, eficaz, para você obter aquilo que você busca. E tudo isso a gente precisa aplicar, gente, para quê? Para o reino de Deus. Né? Tudo isso que a gente está aprendendo aqui, a gente tem que aplicar para o reino de Deus. A última frase, prometo, a última frase aqui, ele fala assim: olha que interessante. Ele fala assim, dar apenas 80%, olha que 80% é bastante, hein? Né? 80% é bastante. Ele fala assim, dar apenas 80% de seus esforços seria um desperdício do seu talento e um descumprimento da sua responsabilidade. Olha, gente. Por exemplo, eu sou pastor, eu não posso dar 80% da minha capacidade como pastor. Eu tenho que dar 100%, né, daquilo que Deus tem me dado, né? Por quê? Se você der 80%, ele está falando aqui, 80% de seus esforços já seria um desperdício do seu talento. Você já está desperdiçando 20%, né? Você já está desperdiçando 20%. Seria um descumprimento da sua responsabilidade. Então, queridos, vamos buscar realmente a excelência, vamos buscar dar 100%, né? 100%, tá bom? De nós, A né? Beth tá apanhando de todo lado. É forte, irmãos. Pega a visão. Amém, gente? Vamos cantar um louvor? Vamos cantar um louvor, né? Vamos lá, hoje passei um pouquinho aqui, mas acredito que foi bênção, né? Depois vocês compartilhem aí, depois eu vou colocar essa mensagem lá no YouTube também, tá? Vamos lá, vamos louvar o Senhor, depois nós vamos orar. É forte, né, irmãos? Eu tava aqui só clamando, o sangue de Jesus tem poder. Porque fazer realmente servir a Deus é uma coisa que você tem que buscar renunciar à sua vida, né? Porque ele renunciou a si mesmo por amor de nós, então nós temos que, né, ser gratos a ele, fazendo com excelência tudo que ele coloca em nossas mãos. Então, eu estava ouvindo a mensagem aqui, eu me lembrei desse louvor. É um louvor bem antigo da Cassiane, mas que tem assim a ver com aquilo que foi ministrado aqui hoje nesta noite, tá? Então, tem a letra muito bonita, tá bom? Minhas vestes no sangue lavei.
Amém. Que música linda, hein? Veio realmente complementar aquilo, né, que a gente falou aqui na mensagem, né? Vamos orar, gente? Simone, chega mais pertinho aqui. Vamos ficar nós dois juntos aqui na tela agora. Dividir aqui a tela. E a Simone vai orar. Faça desse cântico a sua oração agora. Consagre a Deus os seus dons, os seus talentos, as suas habilidades, né? O seu tempo, os seus recursos, a sua vida. A sua vida é um talento que Deus te deu, um dom que você tem de Deus. Dê o seu melhor para Deus. Faça com excelência, né? Irmãos, é um novo tempo, né? Vamos impactar a nossa geração. Vamos usar aquilo que Deus tem nos dado, aí as redes sociais. Talvez você, como eu, não tenha recebido 5 talentos. Eu falo isso sem, como diz o... Sem querer fazer aqui demagogia. Eu sei. Deus me deu bons talentos e muitos talentos, graças a Deus. Mas eu sei que tem muita gente que tem muito mais talento do que eu, né? Agora, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que pegar esses talentos que Deus me deu e multiplicar esses talentos. Eu não posso enterrar eles, né? Deus te deu talentos, Deus te deu dons, Deus te deu habilidades, Deus te deu vida, Deus te deu uma missão, um propósito, né? E você é um representante, um embaixador do reino de Deus na terra. Você tem uma mensagem, irmão. Nós temos uma mensagem dentro de nós, um tesouro. Ainda que somos vasos de barro, temos um tesouro dentro de nós. Esse tesouro é a palavra de Deus, é o Evangelho. Amém. Vamos usar, né? Vamos saber usar as redes sociais, né? Às vezes a gente está usando errado as redes sociais. Vamos usar as redes sociais para alcançar vidas, compartilhar um versículo, compartilhar uma mensagem, alcançar pessoas. Vamos ser instrumentos de Deus para impactar a nossa geração. Amém? Amém? Então vamos orar. Senhor nosso Deus e Pai, nós te louvamos por esta noite, agradecemos esses momentos tão preciosos, Pai, na tua presença, junto com os nossos irmãos, meu Deus, que têm estado conosco esses dias. Ó Pai, estão também conosco nesta noite. Nós te louvamos, Pai querido, por este momento tão precioso de ensinamento, de aprendizado da tua palavra. Nós agradecemos porque o Senhor tem falado ao nosso coração. O Senhor é aquele Pai que nos ama, o nosso Paizinho querido, que tem nos dado, sim, dons, talentos, para que nós possamos, ó Pai, sermos instrumentos nas suas mãos por um propósito específico, que é, Senhor, carregar, ó Deus querido, o Senhor Jesus em nós e através de nós. Ó Deus, nós agradecemos ao Senhor pela tua palavra e que nós possamos, Pai, em nome de Jesus, a nos atentarmos, ó Deus, para esta palavra, que ela não venha a ser esquecida, Senhor, que ela não venha a ser, ó Pai querido, negligenciada, que nós possamos realmente buscar, ó Pai, ó Deus, colocar diante do Senhor os nossos dons e talentos para servir ao Senhor, servir na tua casa, servir aos irmãos, servir à família, servir aos vizinhos, ó Deus, aonde quer que nós estejamos. Tua palavra diz que nós somos, sim, como sal da terra e luz do mundo. Nós temos que impactar a vida das pessoas, nós precisamos fazer a diferença. Foi para isso que o Senhor nos, ó Pai, nos salvou, o Senhor nos resgatou. É para isso que o Senhor tem falado ao nosso coração, para que nós venhamos a nos atentar. Ó Deus, dá-nos sabedoria enquanto nós estivermos neste mundo, para que nós não venhamos, ó Pai, ser ludibriados pelas coisas desta vida, porque como nós temos falado, como nós temos aprendido,
tudo nesta vida é passageiro. Tudo que nós vamos fazer aqui, nós vamos deixar, bens, riquezas materiais, mas aquilo que o Senhor colocou nas suas mãos, nas nossas mãos, ó Deus querido, é como um dom e talento para a glória, para a eternidade, para aquilo que nós vamos, ó Pai, nos apresentar diante do Senhor na eternidade. Nós sabemos que o Senhor é aquele que vai requerer de nós, assim como... Pai, o homem da parábola que requeriu dos seus funcionários os seus talentos, o Senhor é aquele que vai realmente requerer de nós aquilo que o Senhor colocou nas nossas mãos e nós não estamos, ó Pai, usando. Deus, abre os nossos olhos espirituais, que nós possamos realmente deixar, ó Pai, um legado neste mundo, um legado de amor, de obediência, de devoção, de serviço, de comprometimento com Deus, de obediência à tua palavra, Senhor, que nós possamos deixar a marca de Cristo neste mundo, porque este legado, ele é eterno, ele é para gerações vindouras, Senhor. Nós deixaremos este legado como os personagens bíblicos deixaram, porque realmente colocaram seus dons e talentos em prática, e nós estamos aqui porque um dia eles renunciaram a si mesmos, ó Deus, por amor a Deus e por amor à sua obra, e nós fomos alcançados pelos seus dons, pelos seus talentos, e que nós possamos, ó Pai, passar adiante, Deus querido, também, Pai, ó Deus querido, esta tarefa, este legado, Senhor, de deixarmos para as futuras gerações aquilo que o Senhor tem colocado nas nossas mãos. Abençoa o teu povo, Senhor, mais do que ó Deus, materialmente, o Senhor tem nos abençoado, mas nos abençoa espiritualmente, que nós possamos ser vivos, que nós possamos ser fervorosos, que nós possamos buscar realmente, ó Deus querido, servir ao Senhor com amor, com diligência, com prazer, com excelência, Pai. Que assim sejamos para a glória do Teu nome, porque quando nós nos dispomos a buscar, a servir, a cumprir fielmente a Tua vontade, o Senhor, ó Pai, é aquele que retribui em bênção sobre as nossas vidas em todos os momentos, em todos os sentidos, em todas as áreas de nossa vida. Assim nós entregamos a nossa vida em Tuas mãos. Que Teu Espírito Santo trabalhe em nós e através de nós, para a glória do Teu nome, Senhor. Amém. Amém. Glória a Deus. Amém? Amém, irmãos. Amém. Isso aí. Que bom que vocês ficaram com a gente mesmo, hein? Que beleza, ó. Amanhã tem mais. Amanhã é 8 horas da manhã, hein? Olha que legal. A Jandira Fonseca e a Maria Pinto ficaram com a gente até o final. É. Elas estão lá em Cabo Verde, na África. Lá já é quase meia-noite, viu, é gente? É verdade. Né? A que horas Deus são abençoe. Agora? São... quase 9:30, né? Lá já são 11:30, quase meia-noite, né? Que legal, né, gente, que elas estão com a gente aí. A Shelley falou assim, pastora Simone, tão querida, linda, olha. A Shelley gosta da pastora, amém, né? Olha quem tá aqui com a gente também, pastor Carlos Alberto Couto. Amém. Ô, pastor, que prazer ter você com a gente. Pastor Carlos Alberto Couto é nosso regional do Avivamento Bíblico lá na região Sul 3, né? Tá aqui com a gente. Amém, glória a Deus. Lá do Rio Grande do Sul, né? Terra boa. Terra boa. Legal, gente. Então, olha, amanhã, às 8 horas, a gente tem a conclusão dessa semana, né? A gente tá falando de novo sobre saúde emocional. Falamos terça e quarta, falamos sobre como vencer a ira e a raiva, né? Esse sentimento que às vezes surge. Então, terça e quarta a gente falou sobre isso. Se você não assistiu, vale muito assistir, porque foi bem interessante. E hoje de manhã nós falamos sobre o poder da esperança. E amanhã nós vamos falar de novo. Vamos continuar, né, falando esse tema. O poder da esperança, parte 2. Tá? E aí, no domingo, às 10 horas da manhã, nós teremos o culto. Tá? O culto presencial. Lá na igreja do Tucuruvi. Os irmãos que quiserem participar já sabem o que fazer. Né? Fala com o Danilo. Né? Dá o seu nome para ele. E, irmão, se você já tem, né, a gente tá pedindo, né, para as pessoas que são do grupo de risco não irem, né, para sua segurança. Mas o pessoal que não é do grupo de risco... O pessoal que não é do grupo de risco, que já tem saído, tá trabalhando, tá fazendo
muitas coisas, né? Vai para a igreja, irmãos. Nós temos tido os cuidados lá, né? Tem álcool em Tem tudo gel, necessário, né? tem, né? Tem distanciamento entre as cadeiras, né? Mas não deixe de participar, tá bom? Das atividades aí. Vamos retomando aos poucos, né? Mas vai ser muito bom ter vocês conosco lá no domingo às 10 horas da manhã, tá bom, gente? Então é Amém. isso aí, ó. A Raimunda está escrevendo aqui: estou com saudades das lives pela manhã. Estou há quase 2 semanas com o pedreiro. Tá nos Ô, perrengues dos irmã. pedreiros. Tá fazendo falta mesmo, viu, Rai? É verdade. Você é nossa parceira, nossa sócia. Eu tava lembrando de você hoje de Tá bom, gente. Então, uma boa noite, viu? Deus abençoe a manhã mesmo. Amém. todos. Ó, quem que tá aqui com a gente também, gente. Ó, tô. Olhinho de Hoje Moura. eu tô muito honrado aqui, né? Presença de dois regionais do Avivamento Bíblico. Pastor Pastor Marcos Marcos Duarte, Duarte. o pastor. Para quem é da Igreja do Tucuruvi, todo dia de manhã eu mando o maná do amanhecer para vocês. É o pastor Marcos Duarte que grava. Ele tá Amém. aqui com a gente, ó. Tá vendo? Que bênção, né? Deus Graças a Deus. abençoe. Tá, Deus abençoe, gente. Até uma Amém. boa noite, até amanhã, permitindo Até Deus, amanhã, tá? se Deus quiser, estaremos aí juntos novamente. Amém? Amém. Grande beijo. Até mais. Paz.